Cláudio Batista já falando, presidente executivo do Atlético. Vamos lá. Enquanto o jogo não acaba, jogo de 1-0 é perigoso, mas em todo momento o Atlético foi melhor. Foi mais competitivo. Sabe por que nós ganhamos o jogo? Porque eu vi três jogadores tentando roubar uma bola, nós tivemos uma marcação mais firme, não ficamos marcando com os olhos, competimos durante o jogo. Então, ganhamos o jogo. E nesse momento, o mais importante é 3 pontos. Os 3 pontos, entrar nessa casa dos 20 e buscar, naturalmente, encostar no bloco de cima. Esse é o nosso objetivo. E, acima de tudo, recuperar a confiança dos jogadores. Com a atual movimentação no elenco, algumas peças saindo, o Alberto Valentim também teve que fazer improvisações, Bruno Tubarão ali na direita, acredito que agradou a diretoria, e a atuação do goleiro, o Diego, passou confiança para a comissão, para o torcedor e para a direção? Você praticamente respondeu, para mim o Tubarão foi o melhor em campo, e mostra o quanto ele é versátil, o quanto ele é um jogador de grupo, ainda mais num elenco curto, e que a gente está tirando jogador, porque jogador que não produziu, não encaixou, então isso é natural, e alguns vão chegar. Dentro disso, eu quero parabenizar o Tubarão, e primeiro por ele aceitar ajudar a equipe, porque ele jogou numa posição que não é a dele, e foi muito bem, e jogou muito bem o Diego, muito bem posicionado, sai bem do gol, né? Muito importante ele pegando confiança, porque é fundamental você ter um goleiro que ajuda. A gente confia no Ronaldo, o Ronaldo é um bom profissional, mas futebol é momento, o momento não estava legal, a equipe toda, e o Valentim fez as tentativas e as coisas estão dando certo. Isso foi muito importante. E também ressaltar, porque o Ayrton também vinha muito mal, fez uma partida boa, entrou bem, tem alguns momentos que ele pode ficar mais aberto lá direito, que às vezes ele congestiona ali para o meio, mas é mais leitura de jogo, se ele crescer nisso, ele vai evoluir muito, porque ele é um jogador muito rápido, muito intenso. Watson, o Valentim falou que precisava recuperar o Gasal, e eu queria saber primeiro o seu ponto de vista, se o Gasal voltou a ter as boas atuações que havia demonstrado ano passado na Série A, e teve muita conversa em relação ao nome dele, em relação ao Fenerbahçe e ao Cruzeiro. Quero saber o que que o Atlético recebeu, o que que o Atlético está sabendo em relação a uma possível saída do zagueiro. Olha, o que eu posso dizer é que oficialmente nenhum desses clubes me procurou, então eu não levo em consideração. Teve outra sondagem, mas nada ainda que foi postrezão. O Gasal é um bom menino, um bom caráter. O futebol você tem que saber também recuperar os jogadores. Ele realmente falhou muito lá atrás, mas a gente não perdeu a confiança, principalmente o treinador. Falou, ah, eu tenho confiança que ele vai dar resposta, tiramos ele um período para preservar, ele treinou, se dedicou, não é aquele jogador que quando sai, se entrega e abaixa a cabeça e não reage. Ele reagiu nos treinamentos, então foi isso que aconteceu. A zaga hoje foi muito bem, a zaga não deixou os atacantes girar em cima, saiu na caça, com marcação agressiva. É isso que nós queremos, e eu vi muitas coisas positivas, né? Hoje nós não tivemos nenhum momento marcação passiva. Quando você tem marcação passiva, você vai sofrer. Então o Atlético procurou encurtar a todo momento no jogo, atacar a bola, e nós poderíamos ter saído com uma felicidade maior, né? Porque nós tivemos chance para ganhar o jogo, faltou poucos detalhes. Acho que o pênalti foi pênalti, né? Mas virou que VAR e tal. Mas tá bom, importante paciência, o importante foi os 3 pontos. Adson, como está trabalhando o Atlético no mercado, visto que está chegando perto a janela de transferências? Com muita responsabilidade, para gastar bem o nosso dinheiro, não gastar um jogador para ficar aqui sendo mais um, né? A gente vai tirar o jogador que não vem bem e naturalmente contratar pontualmente para melhorar o nosso elenco. Dá para adiantar posições? A gente quer trazer volante, zagueiro, lateral, né? Possivelmente mais um atacante que está saindo. Nós perdemos o Regi, que se recuperou lá em Itu, fez um bom jogo e depois sentiu, machucou. Agora o Luiz Fernando, então a gente tá tendo problema também de lesões. Coutinho, Rodrigo, muitas lesões, né? Porque isso também tem dificultado um pouco. Mas hoje a gente tem que reconhecer, foi a disposição, a competitividade que o grupo mostrou. Foi procurado pelo Guarani? Muita procura, muita sondagem, mas clubes da Série B
eu tenho um pouco de dificuldade, porque eu não vou reforçar equipes para jogar contra a gente. É evidente que a gente vai analisar toda a proposta, porque eu também não vou ficar com o jogador, talvez insatisfeito, apesar que o Ramon é bom profissional, tem se dedicado, mas às vezes um jogador que não está sendo usado com um salário alto, a gente tem que avaliar sempre. O Adson, o Luiz Fernando parece ali que não foi uma situação assim, muito clara, né? Parece que foi uma situação um pouco mais grave do Luiz Fernando. Queria que você falasse sobre isso, essa possibilidade de perder ele, e se você tem medo de perdê-lo na janela de transferências, um jogador muito sondado. Ele é muito procurado, né? Mas para perder tem que entrar dinheiro, para a gente ter possibilidade de investir, né? A gente tem os nossos recursos, mas a gente fez um planejamento dentro de recebíveis, não recebemos praticamente nada. Então, a gente tem também que ter muito cuidado, se tiver alguma grande proposta, para a gente também buscar um jogador que tenha condição de jogar bem a Série B, que a Série B tem característica própria, né? E tiver alguma boa proposta, nós vamos analisar, mas sem prejuízo em nenhum momento para o Atlético. Aí chegou alguma? Já chegou várias. O Luiz Fernandes, se eu quisesse, ele já estava hoje na Série A treinando, preparando para jogar o próximo campeonato. Mas a gente entendeu que não era uma boa proposta e a gente perde também um jogador que é decisivo. Esses 10 dias fez muito bem para o Atlético, trabalhou muito, recuperou a confiança. Essa vitória vai dar mais confiança ainda. Espero que a gente possa conseguir uma sequência. Valeu. Obrigado. Beleza. Thiago, encerramos aqui a entrevista coletiva.